E rapaziada do meu canal, primeiramente aí, bom dia, boa tarde, boa noite para quem estiver assistindo aí, chegando no canal aí. Aqui é um canal que fala sobre motos, tem oficina de moto e também os finais de semana aí a gente tá andando de Hornet, fazendo uns rolês da hora. Para quem não é inscrito aí, se interessar na mecânica de moto aí ou se interessar pelos rolês também, já vai se inscrevendo, deixando seu like. Estamos aqui com uma 150. Vou dar uma dica aí pra vocês aí que leva a moto de vocês nas oficinas aí, ó. Esse cliente chegou aqui com a moto fazendo um barulho estranho. E esse barulho estranho eu tenho quase certeza que zoou o rolamento aqui onde vai a campana, devido a onde ele levou para trocar a embreagem, que os caras não tem a ferramenta certa. Olha aí como é que tá essa porca 19, destruída. Alguém bateu nela com uma taiadeira, alguma coisa aí para soltar, porque no mínimo espanou, não usou uma chave adequada. Nessas pancadas aí que ele deu, ficou afetando o eixo. Atrás dessa campana aqui vai um rolamento e o rolamento acabou estragando. Se vocês observarem o barulho, ó, vendo aí? Zoou o rolamento que fica aqui nesse eixo, pega na carcaça. Agora o cliente vai ter que arcar com a mão de obra de abrir o motor todinho para trocar esse rolamento. Fora a campana, olha a folga que tá a campana, que os caras montam a campana com a folga desse jeito, ó, e batendo ainda o rolamento. Mas esse rolamento estragou, tenho certeza, devido não ter uma ferramenta certa, e ficou batendo aqui na porca, ó. Vou filmar bem de pertinho pra vocês verem como é que tá essa porca. Olha como é que tá essa porca, toda destruída. Tá vendo aí, ó? Tome cuidado onde vocês levam a moto de vocês aí, ó, porque o prejuízo é grande. O barato sai caro, beleza? Só uma dica de moto. Quem puder se inscrever no meu canal aí, ativar o sino, comentar, fortalecer, eu fico grato. Agradece mesmo. Tamo junto. É nóis que voa. Só uma dica. O prejuízo aí é ruim pro cliente e se torna até difícil pra gente. Agora, para tirar aqui, eu vou ter que abrir o motor no meio, travar por dentro, tirando aqui, tentar tirar o alicate de pressão. Até para tirar tá difícil. Não sei nem como é que esses caras conseguiu tirar isso aqui. Complicado, família. Tá acompanhando aí que eu vou mostrando aí pra vocês aí como é que eu vou ter que tirar isso aí. Depois colocar outra porca certa, né? Além de os caras tirar zoar a porca todinha, ainda tem coragem de colocar a mesma porca. Isso é um serviço de porco, né? Só por Deus. Vamos aí, mãos à obra, arrancar esse motor fora aí, colocar na bancada, abrir ele no meio e travar por dentro para tentar tirar aí o alicate de pressão. Tamo junto, família. Mais uma missão aí de do Motos, desenrolar essa motinha aí. Um vídeo aí, tiramos o motor, tá na bancada aqui. Olha aí, todo desmontado já. E o bendito BO da porca, que agora não quer sair de jeito nenhum. Já travei o câmbio aqui por dentro, tentando tirar, mas chave nenhuma entra, família. Complicado. Que dá um jeito de cortar essa porca aqui pra não dar problema aí na carcaça. Ficar batendo aqui nele vai acabar trincando a carcaça. Vou ver o jeito que eu consigo tirar aqui, depois eu dou uma dica aí pra vocês, beleza? Tá dando dor de cabeça aqui essa porca aqui. Vamos que vamos, né? A vida de mecânica é assim mesmo. Vou mostrar pra vocês o que eu fiz aqui. A porquinha tava zoada, né? Peguei a maquita, essa caba aqui, ó. Aí requadrei ela no mesmo sentido que era. Fiz ela virar uma chave 18. Que aqui é uma 19, né? Ela virar uma 18. Vou mostrar pra vocês.
Aí ó, 18. Aí ela encaixou a 18. Aí eu virei. Porque se eu fosse ficar dando pancada aqui, família, ia acabar zoando a carcaça do motor. Esse foi o jeito que eu consegui tirar. Esse parafusinho aqui ele já é chato de tirar, imagina ele espanado. Esse cabo já não dá mais trabalho. Tiramos, família. Tamo junto aí. Agora é só montar o motorzinho de novo, trocar o rolamento. Aqui ó. Vamos mostrar o rolamento pra vocês aí. Já que já estamos mostrando, né? Aí ó. Tá vendo aí? O rolamento zoado. É isso aí, família. Só trocar o rolamento e marcha na tonha. Ficando por aqui mais um vídeo. Tamo junto.